gente vai pra Cachoeira do Cal. Uau! Acharam até uma mascote. Leva ele, pô, leva ele, a gente vai andando, ele vai correndo. Bota ele dentro da bolsa. Vai descer a primeira ladeira. É a ladeira da Altinga. Porra, neném, já tá comendo? Não, velho. É pra isso. Olha os cururu aí, ó. Se perdemos. Ó o velho, o velho. Não aguenta ele dar uma rabiada mais. Perdemos 5 km indo. Agora vamos voltar mais 5 km, 10 km a gente perdeu. Pega uma chave. Não, nunca fui não por aí não. Bora, Rochado. Olha o telefone, tem disso não. Estamos perdidos de novo. Se for pra boiar, não acompanha não, viu? Aqui você fica pra trás. Porra! Engoli mosquito de novo. Remarra quando chega. Oi? Atrasado. Aí, pra pedalar não, mas pra comer o bicho é bom, viu? Olha. Olha o meu. Pega a visão aí. Estamos aqui agora já na BR-101. O vento tá contra, bicho! Dos outros. Esperar o restante chegar. Vai, Charles, faz teu nome, Charles. Só pros fortes. Oi. Essa... Poxa, ainda tem um ainda. Vixe, meu Deus. Eita porra. Vamos descer. Aqui, ó. É? Consegui, Magal, ninguém sabe se volta. Vamos deixar o paraíso e vamos partir, ó, já. Olha a situação. Quando cheguei lá, eita, costura não. Olha a situação do homem, toda amarrada. Tá bom, a bichinha ficou com fome. Descolou de nome de hoje, olha. Não, fui lá. Quando eu cheguei lá, assim. Aí dentro. Peidão da porra. Oi? Os cabos têm medo da 101. Porque tem ladeira. Pra descer é bom, agora pra subir. Olha. Eu pensei que não vinha mais. Cadê os caras? O resto? Oxi. Olha aqui, ó. Estamos aqui na entrada do Rio Largo, em cima da ladeira da Cone. Estamos esperando a galera aí. Esperando a galera chegar aí. Já fizemos, sabe quantos km? km. Olha o pré ali, ó. Tá descansando. Tá descansando. Deixa pra descansar quando tiver preso. Tá morto aí, ó. Morto o quê? Aí tá morto. Olha. É. Já não tá na frente dele.